Olá, gente. Mais uma receita, essa bem rápida, tá? Não sei se vocês lembram, mas no início do ano eu fiz uma pequena multiplicação de um detergente. Era para ser um sabão, mas eu fiz a multiplicação de um detergente e deu oito garrafinhas, né? Recebi muitas mensagens, as pessoas me pedindo para fazer, ver se eu consigo fazer com menos quantidade. Então hoje estou aqui para fazer, porque tem gente que não consegue comprar três, seis. Então vamos lá, tá? A gente vai começar colocando o detergente, tá? Vamos colocar hoje só três e eu vou fazer com clear. A pedidos, para mim é o que é melhor, porque no mercado aqui eu tenho dificuldade de encontrar de cor. Parece que todo mundo aqui vai fazer receita agora, né? Esse barulhinho eu sei que é chato, gente, mas eu tenho uma dificuldade para abrir isso aqui. Quando meu filho não tá em casa, já era, né? Falta homem em casa, já viu. Ele rapidinho. Mas eu prometo a vocês que não vai demorar. Se eu demorar, vocês podem puxar minha orelha. Então, gente, aqui, ó. Agora aqui, nós vamos acrescentar devagar, tá? Eu já vou colocar já de primeira já. Eu dissolvi, são 5 colheres. Eu vou colocar mais, que eu coloquei só duas, acabei esquecendo, mas eu já volto. Pronto, gente. Se tivesse falha nossa aqui, é comigo mesmo. Se eu não tiver meu caderninho ali do lado, é uma benção. É uma benção mesmo. Então aqui nós temos três garrafas que corresponde a 1,5 litro, tá? Então eu vou colocar no total de água 3,5 litros, porém eu tenho mais 1 litro aqui, tá? Se eu achar que ficou muito grosso, se eu achar que não. Então aqui, ó, tô colocando um pouquinho da água, tá? Não vou colocar toda. Estão vendo que a espessura continua a mesma, tá? E vou colocar agora, são 5 colheres. De bicarbonato, tá? Essa aguinha que tá aqui, ó, pra isso, ó, pra gente dar uma lavadinha. E não faz diferença nenhuma, não. Me pediram para transformar em coco. Gente, eu faço receita, mas ainda não aprendi a fazer mágica, não. Mas vamos lá, mas acho que isso aqui vai ficar bem parecido, tá? Eu tenho ali um corante branco, eu prometo a vocês. Pode deixar. Porque o clear mesmo, ele já não tá aparecendo tanto, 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 tanto. Vamos colocar agora o restante da água, sempre mexendo bem. Se nós acharmos que ele não está com a espessura ideal, porque a gente sabe que o bicarbonato ele faz com que depois o produto ele engrosse, entendeu? Ó,
está uma maravilha. Se eu falar para vocês que o detergente já foi multiplicado, o que que vocês falam para mim? Dessa belezura que está aqui. Olha isso, gente. Olha. Vocês estão vendo? 3,5 litros de água para 3 garrafinhas. Ó. E eu ainda vou colocar aqui uma glicerina. Mas pra que, Andréia? Ele não é glicerinado. Não, ele é clear. É lava-louça, biodegradável. O meu não vem escrito aqui. Não sei se eu tiver equivocado. Não vem escrito aqui que ele é glicerinado, não, tá, gente? Então, por isso, ó, não vem. Por isso, eu vou colocar a glicerina, tá? Ó, olha que delícia que tá esse aqui. Então, eu vou colocar a glicerina pra ajudar. Da outra vez, eu coloquei o açúcar, tá? Então, gente, nós fizemos a multiplicação sim, tá? Então, aqui, agora nós temos 4. Elas me pediram para reduzir, certo? 1,5 mais 3,5. Então, aqui nós temos 10 garrafinhas. E com um detergente bem, ó, bem espesso, gente. Que coisa linda. Se eu quiser, se você também quiser, a gente pode colocar, veja bem, tá? Porque aqui a gente colocou só a glicerina e o bicarbonato, tá? Da outra vez, eu até coloquei sal. Então, dessa vez não foi preciso. A gente pode colocar até mais 1 litro d'água aqui, tá? Vão virar 10,5 litros. Mas eu quero ele assim, bonitinho, grossinho. Porém, a gente sabe que ele vai engrossar. Se ele engrossar, você acrescente mais 0,5 litro, vai acrescentando de 200 em 200 até ficar do seu ponto. Que eu acho que vai ficar até mais. Eu vou colocar mais 200, pelo menos, ml aqui de água para ver como é que vai ficar. Ó, não fez diferença nenhuma. Eu vou colocar em algumas garrafinhas, porque eu fiz esses dias, eu fiz para vender. As pessoas gostaram e eu vou continuar a fazer, tá? Você que me pediu e deu essa ideia, muito obrigada pela ideia, tá? De fazer o clear. Eu não havia pensado em fazer de outra cor, mas eu tava encontrando de outra cor. E eu tenho muito do clear aqui, tá? Então, ó, gente, a espuma, teste da espuma, não tem nem o que questionar, né? Se a gente quiser, ó. Pode colocar, vou ser repetitiva, não vou cansar. Porque o que é bonito é para ser mostrado. Tá? Então, ó, tá uma beleza. Não coloquei salmoura, não coloquei nada. Eu vou agora colocar aqui dentro de um... Esse aqui eu consigo abrir. Esse eu consigo. Pra gente ver como é que ele ficou bonitinho. Hum.
Nós multiplicamos o clear. Olha que beleza. Olha que economia você fez. Com 3, você no mínimo aqui você vai fazer 11. Porque tá bem grosso mesmo. Você vai fazer uma economia ótima. Gente, muito obrigado pela atenção de vocês. Espero realmente que vocês tenham gostado, tá? Nós temos aqui uma água. A gente pode até fazer um teste com essa água aqui, né? Ou eu posso colocar aqui e enxaguar ali. Mas olha, não tem dúvida alguma quanto ao nosso detergente. Olha isso. Tá? Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Eu vou encher mais algumas garrafinhas que eu tenho ali e vou tirar foto, tá bom assim? Então, você que me deu a ideia, muito obrigado. Podem mandar mais ideias, tá? Do Clear. E já vou logo avisando, o sabão já tá filmado já. Vai vir também, tá? O Clear, como me foi pedido, já já vai tá online para vocês assistirem, tá bom? Então, que Deus abençoe vocês e multiplique bênçãos na casa de vocês. Muita saúde, muita saúde, muita bênção. Beijos! Gente, eu queria tirar só foto para vocês, mas eu fiz uma bobagem, eu derramei uma garrafa, mas deu no total 2, 4, 6, 8, aqui 10. Vocês estão vendo? Eu derramei, então deram 10 garrafinhas de detergente, tá? Eu não tinha mais, aí eu coloquei nessa aqui. Eu derramei um pouquinho, mas eu tô mostrando a vocês, tá bom? Um beijo enorme!